Olha aí, maçarico. Fortíssimo aqui, ó. Com gasolina, tá, galera? Olha aí, com gasolina, tá? Borbulhando aqui, passando pelo motor, tá? Ok? Já tem um vídeo na internet fazendo como, com esse mesmo sistema aqui, como fazer gerar vapor de gasolina, né? O fogo, né? E aqui eu bolei um maçarico aqui, ó. Muito forte. Vou comer isso aí, tá? Olha a cabeça do ferro aí, tá? Ferro é grosso. Bastante grosso, né? É o ferrinho daqui, né? O torno, né? Olha como é forte, galera. Muito forte mesmo. O tijolo aí, ó. Fortíssimo, tá? Olha aí que forte aí, ó. Você vê aí. Ó. Que legal. Isso é só uma experiência fazendo aqui agora, tá? Só. Tava testando aqui. Não tem truque aqui, não tem gás aqui, tá? Observa, ó. O gás. O motorzinho tá entrando lá. Passando aqui. Isso aqui é só um escape, né? Que eu tava usando, que não é nada. Aqui é só um escape pra mim, ó, controlar aqui o limite aqui. Entra na garrafa, tá? Espera, papai. Entra aqui na garrafa, borbulha. E a mangueira sai. Vocês estão vendo aí. A mangueira sai e vai para o jato aqui, ó. Maçarico, tá? Isso aqui é só uma antenazinha. Uma anteninha de. Coloca um pedacinho aqui, agora não encontrei. Vou apagar aqui pra galera ver, tá? Vou desligar aqui, ó. Desligar o motor, vocês têm ideia? Que não é truque, tá? Ó. Apagou, tá? Agora só se ligar lá, né? Vamos lá ligar pra gente ver de novo. Ó. Tá aí, ó. Funcionando. Se fizer bem bolado o negócio aqui, dá até pra fazer um maçarico mesmo, tá? Pelo menos o gás já gera, né? Só falta aqui oxigênio pra você conseguir cortar uma chapa, alguma coisa, né? Mas é muito forte, olha o barulho aí, ó. Fortíssimo. Apenas gasolina, beleza? Gasolina aqui borbulhando, tá? Motorzinho empurrando o ar, fazendo borbulhar. E tá aí, ó. Deixa eu dar uma desligada pra mostrar aqui o sistema de como é que é. Desliguei, né? Só isso, galera. Coloquei um caninho aqui dentro, uma antenazinha, né? Vou até abrir pra galera ver aqui. Segura aqui. Deixa eu dar pra minha assistente, minha filha, que segurar. Dá um pouco aqui, né? Ó, aqui não tem nada, que é só o gás que tá. Aqui eu coloquei um pito de bicicleta, né? Pra servir como válvula de retenção, tá? Deixei a válvula, tirei aquela molinha que tem dentro da válvula, né? Pra ficar bem molinha a válvula. Então o gás só vai, mas não volta o fogo, né? No fogo ela trava, né? Caso ela voltar, né? E aqui, ó, simples. Tá um pouco quente aqui. Só isso, ó. Coloquei a antenazinha aí, tá? Só isso, né? O fogo vai pegar assim, no caso. Tô um pouco gripado, tô meio rouco. Olha aí, ó. Vou só encaixar aqui, não tem segredo, tá? Só a antenazinha que eu coloquei aqui, tá um pouco quente. Observe que aqui é solto, ó. Ó. E tá solto. Aquela coisa, ó, coisa difícil de fazer, né? Só isso, tá? O ar passa por os lados, passa pelo lado e entra metade no cano, né? Aí o cano dá aquele vácuo, né? E puxa e faz uma maçarica aí, ó. Só isso. Então vamos sem truque aqui, galera, vê que não tem truque aí, tá? Observe aí. Não tem gás aqui ligado, tá? É só o vapor da gasolina mesmo. Vou roscar aqui. Deixa eu tentar segurar aqui a minha assistente e bater retirada. Tá um pouco quente ainda, mas você vê aqui, ó. Peça molinha, né? Não tem nada segurando aqui. Ok? Depois eu vou bolar alguma coisa aqui pra
ficar um negócio realmente que funcione. Tá, deixa eu ver aqui, ó. Tá molinho, né? É solto, tá? Só encaixado, né? Então vamos lá, galera. Liguei aí, tá? Vou ligar aqui o aparelho. Já tá borbulhando. E o gás ele tá saindo aqui. Tá aí, ó. Simples. Deixa eu dar uma baixadinha aqui. Acho que baixei demais. Tá aí, ó. Tá aí, ó. Funciona. Só precisa de alguns ajustes aí. E dá pra... pra quem trabalha com solda de cobre, esse negócio dá pra funcionar legal. O vidro ferro não tá bem. Aí, centralizei ele. Se você centralizar bem ele, ele fica mais forte, né? Como ele tava bem centralizadozinho, eu abri aí, né? E como um só aqui tentando segurar o celular e fazendo, não dá, né? Mas tá legal, deixa eu tentar dar uma... Ó, se eu abrir aqui... Tô abrindo, tá um pouco mais fraco agora, olha aí, ó. Tá? Vou tentar fechar agora. Observe que aumentou um pouco mais, né? Tá aí, ó, simples, vídeo aula simples. E que dá pra galera... Aí, ó. A galera quiser dar uma melhorada aí, fazer uma adaptação legal mesmo, dá pra fazer, ó. Você vê com gasolina, né? Tem muito segredo, né? Gasolina mesmo, tá? Tá aí, dá pra gerar um fogo legal. Olha aí que o barro vira carvão, né? Se você tá, ó. Você vê que é forte, né? Olha o fogo aí, ó. Tá bem, bem vermelho agora. Olha que legal. Então, galera, eu vou finalizar essa videoaula aqui. Acho que tá esquentando um pouco o ferrinho ali dentro, tá? Deu uma esquentada aqui, acho que saiu do centro aqui, né? Porque eu tentei, eu abri aqui e eu acho que não coloquei direito, né? Mas tá aí, ó, videoaula simples, que dá pra galera tentar fazer. Acho que agora vai melhor. Tentar fazer melhor, né, galera? Deixa eu dar uma aberta aqui, que o fogo tá muito rápido. Não é nada planejado aqui, por isso que não tá bem centralizado, né? Tá solto, ferrinho. Só pra dar uma ajuda na galera aí. Tentar fazer esse vídeo aí pra que a galera possa fazer o seu em casa, tá? E é simples, um vídeo simples. Dá pra fazer um maçarico aí, galera, ó. Com gasolina, tá? Você vê aí que dá pra fazer. Esse vídeo é bastante forte, muito forte, fogo. Então é isso aí, galera. Espero que a galera curta meu vídeo aí. Deixa um comentário aí. E que eu possa ter ajudado em alguma coisa aí, tá? Beleza, galera? Um abraço aí pra todos. E fiquem com Deus. Valeu.